frente! Na frente, filha! Olha o que você acabou de fazer! Nove e meia. Vai. Pô, senhor, aí, direito aí tá sujo. Não, vai lá, depois eu volto. Lá. Só um pouquinho só. Essa menina aí é nova, né? Golaço! Aí sim! De dedão! Sedex.
Atenção, moradores. Encontra-se parado próximo ao campo do CTS. Um caminhão carregado de chocolates com a super promoção direto da fábrica. São 40 chocolates, apenas R$10. Ou, se você preferir, 40 chocolates por R$20. O caminhão está parado próximo ao campo do CTS. Total. Isso aí, Maria Eduarda.